empuja contigo, empuja. Más adelante, más adelante. Y todo tu cuerpo viene delante. Todo tu cuerpo, ven. Todo, ven. El peso en el pie anterior. Sí. No sé. Flexiona, flexiona un poquito. Flexiona, flexiona, pero aquí. Y relaja. Nossa, trabalhou do dedinho do pé até... Muito bom. Muito. Calfres, a mulherada tá de olho no seu método para poder secar essa barriga, fazer o mesmo que as famosas estão fazendo por aí. Fazer a ginástica abdominal hipopressiva. Mas mal sabem elas que isso faz parte de um método muito maior que engloba muita coisa, né? Sim, bueno, la gimnasia hipopressiva. A ginástica abdominal hipopressiva ela é personalizada, então dependendo do indivíduo que vai praticar, existem vários graus de dificuldade, desde o grau mais simples até o grau mais avançado, que mexe inclusive com o aumento do metabólico. Metabólico, por exemplo. Uma sessão dura 45 minutos. A ginástica hipopressiva ela sempre começa com uma ginástica de base, que é feita geralmente duas vezes por semana, uma sessão de aproximadamente 45 minutos. E a gente exige essa pausa, que haja um intervalo de no mínimo 2 dias, para que a pessoa possa assimilar, armazenar assim a nível cerebral, que a gente fala, a ginástica, para que o paciente consiga gravar a ginástica abdominal hipopressiva. De 2 dias. De tal forma que o corpo pode assimilar. Doble mentón, autolongación, fijar un punto delante, empujar las manos aquí, muñeca, un, levantar, dos, levantar, tres, girar, lateral, adelante y lateral, rectificar aquí, bien. Além dessa história do secar a barriga, que foi o que ficou famoso aqui no Brasil, quais são os outros benefícios do método? Então, a ginástica abdominal hipopressiva, como a gente havia falado, é uma ginástica que não vai gerar um aumento da pressão abdominal. Então, por exemplo, no caso das mulheres, vai evitar com que haja um descenso de órgãos, a queda uterina, por conta do fortalecimento que a gente tem de assoalho pélvico mais nas mulheres. Nos homens, por exemplo, os atletas que levantam peso, ao invés de gerar dor nas costas, que a gente fala que é dor na espalda, a gente consegue melhorar a condição postural dos homens também, fazendo com que eles não tenham dor ao praticar os exercícios. Também medidas nutricionais. E a gente também não usa só a parte do treinamento muscular, a gente também usa outras terapias instrumentais, até manuais, mas no caso das instrumentais, como ele disse, a radiofrequência, porque a composição da faixa muscular não é só músculo, tem o tecido conjuntivo. Então a gente pode melhorar a condição desse tecido conjuntivo com outras técnicas aliadas, não só com a ginástica em si. Então é um método multidisciplinar, onde também exige um acompanhamento nutricional específico para que a gente possa melhorar mais ainda essa condição. Muito a qualidade desse tecido. Venta, um, dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, lateral. Então, pelo que eu entendi, para cada pessoa, ela exercita de um jeito diferente esse método. Exato. É personalizado. Então, é totalmente personalizado. Em 3 meses, mais ou menos, o que a gente tem visto na prática clínica, que as mulheres conseguem reduzir mais ou menos de 3 a 7 centímetros de circunferência abdominal, fato, isso é a nossa experiência clínica, é a parte de altura, o crescimento, porque a gente usa muito uma coisa que a gente fala de autoalongamento, e você melhora a vascularização do disco vertebral. Então, existe um benefício estético importante, mas o mais importante é o benefício postural também, além do contexto emocional, porque a gente sabe que a atividade física ela gera um bem-estar emocional muito forte, muito importante, no nosso dia a dia. E a ginástica abdominal hipopressiva, como mexe com uma parte hormonal muito grande, que é uma coisa mais técnica, mas que acontece, gera um bem-estar puramente hormonal e cerebral muito, muito grande. Agora, deixa eu fazer uma pergunta. A ginástica é hipopressiva, diferente do que a gente costuma fazer na academia, que é um hiperpressivo de colocar peso e colocar força no abdômen. O seu método, a gente também tonifica o abdômen, mesmo sendo hipopressivo? Sí, sí. Nosotros
Trabalhar o músculo. Trabalha o tônus da faixa abdominal, né? Tem o tônus e tem a força. Os abdominais convencionais, eles trabalham mais a força. E a ginástica abdominal progressiva, o tônus. Então, depende do que você está buscando ali. E o mais importante que a gente sabe, por uma questão até de estética e de qualidade de vida, é a melhora do tônus, não da força. Ainda que com a ginástica abdominal progressiva, você também consiga melhorar a força. De tonificação. Uma coisa importante é que a gente vê na internet umas posições e isso não é um método hipopressivo, né? O método hipopressivo vai muito mais além e as pessoas têm que tomar cuidado. Na maioria dos vídeos que encontramos... Então, que a maioria dos vídeos que a gente vê no YouTube não são os exercícios hipopressivos de verdade, que a gente vê o pessoal fazendo a tal da abertura das costelas. O verdadeiro método hipopressivo são posturas sequenciais que a gente vai ensinando e a pessoa vai realizando para aprender o exercício hipopressivo autêntico. Então, o que a gente vê hoje na internet não são os exercícios hipopressivos de verdade, que a gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente acessa e vê que hipopressivo não é fazer abertura de costelas. Abrindo as costas inferiores que dão um resultado. Exemplo, por exemplo, o sistema de base, né, que são os exercícios iniciais, tem pelo menos 14 posturas e cada postura dela tem pelo menos 7 passos para você atingir a postura final, né? Então, às vezes a gente vê a postura final e, na verdade, para chegar nessa postura, fazendo o método hipopressivo autêntico, você fez e cumpriu passo a passo das posturas. E isso varia também de acordo com a pessoa que está realizando, com o paciente. Então, cada paciente vai ter as suas modificações, os seus problemas, e cada postura para cada um tem uma dificuldade e é diferente. Integrado no cérebro. E o Carl Freese está aqui no Brasil agora para treinar terapeutas com o método dele. Sim, exato. Formamos também profissionais. Os cursos dele, ele forma profissionais para estarem aptos a atender o método. Mas também há uma organização mundial lá na Espanha, um conceito muito grande dele, né? E quem forma parte de fitness, que é parte de educação física, existe um diretor acadêmico para isso, que é o Nestor Serra, que é um grande profissional, que também vem anualmente para o Brasil, vai estar voltando agora em agosto de novo, para formar só educadores físicos. A profissional do fitness. Muito obrigado. Obrigado. Muchas gracias. Bueno, ya. Muchas gracias. Un placer para mí. Tudo o que você precisa saber sobre saúde, você pode encontrar na TV Leão, no canal Viver Bem.